Olá, crianças, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula e hoje a gente vai para um lugar especial, um lugar bem legal, ó, que eu tenho certeza que vocês já estiveram, vocês já foram aí com a mamãe, com o papai, né? Que nós vamos hoje à feira. Olha só o nome da nossa aula, Indo à Feira. Quem já foi na feirinha? Já foi no supermercado? Quem aí já foi? E aí a Pró colocou aqui as frutinhas, ó, porque a nossa aula de hoje tem tudo a ver com esse GIF aqui, essa imagem, ó. Tem a ver com as frutas, né? Nas aulas anteriores, nós vimos as plantas típicas do Nordeste, nós vimos as plantas, né? O que as plantas oferecem, a gente viu os tipos de plantas, de frutos, né? E a Pró trouxe mais uma vez, agora a gente vai falar somente dos frutos, né? E a gente vai ver os nomes deles, então vocês podem fazer o registro aí do nome. É bom que você já vai treinando a sua leitura, a sua escrita, né? Praticando aí. E a gente vai fazer no final da aula algumas continhas, algumas resoluções de problemas matemáticos, né? E aí, olha só, a Pró gosta muito de conversar com os alunos quando a Pró dá aula de matemática, porque a matemática está presente em nossa vida, em nosso dia a dia. Né? Quando você vai na feirinha com a mamãe, com o papai, a matemática vai fazer parte, né, dessa ida de vocês, desde quando vocês estão lá, ó, fazendo a lista de compras, né? Vocês colocam lá o nome, né, dos itens que vocês querem comprar. Vocês vão ver quantas coisas de cada coisa você vai comprar, né, a quantidade. Vocês vão pensar quanto de dinheiro tem, né, para poder gastar lá na feirinha. Então, vocês vão ter que ir lá na feirinha, vocês vão precisar pesar as frutas, ver quanto é que custa cada fruta, qual é a fruta mais cara, qual é a fruta mais barata, né? Qual é a barraquinha que tem o preço melhor, né? Vai ter troco, não vai ter, né? Quanto sobrou de troco, quanto foi que deu a compra, né? Quantas sacolas a gente vai precisar levar, né? Aquelas sacolas eco bags que a gente já aprendeu que a gente tem que proteger o meio ambiente, né? Então, a gente vai pensar em várias coisas e tudo isso tem a ver com a matemática, né? Outra coisa que a gente usa matemática, ó, quanto tempo você vai gastar lá na feirinha, né? Que horas você vai, a que horas você volta, né? Quanto tempo vai durar lá a sua ida na feira? Então, tudo isso envolve matemática, ou seja, a matemática está em tudo em nosso dia a dia, vocês sabiam disso? E aí é engraçado que tem alunos da Pró que falam assim: ai, Pró, eu não gostava de matemática, mas quando a senhora falou que a matemática está em tudo em nosso dia a dia, eu passei a gostar, né? Quando a gente começa a enxergar a matemática em nossa vida, está em tudo que está à nossa volta, né? A gente começa a ver a necessidade, a importância, né, de aprender, de utilizar a matemática em nosso dia a dia, tá bom? Então fica de olho bem aberto e bem atento, para você ver, observar a matemática presente, ó, nessa nossa ida à feira, tá bom? Então vamos lá. Então, a árvore frutífera, né, a Pró trouxe, só para contextualizar a nossa aula, né? Árvore frutíferas típicas da região Nordeste. E árvore frutífera, né, são aquelas que dão frutos, porque tem árvores que não dão frutos, né? Dão flores, flores bonitas. Tem árvore que dá frutos e dão frutos bem saborosos. E a gente viu na aula passada algumas plantas típicas do Nordeste que não são plantas que dão frutos, né? Não só flores e tal. E aí a Pró trouxe algumas que são típicas aqui da nossa região e que dão frutos. Ó, que é o jambeiro, né? Que dá o jambo. Olha só, o jambo é uma delícia, gente. Já conhece essa fruta, jambo? Ela é bem comum aqui na região Nordeste, né? E aí, quando o pé de jambo está florescendo, é a coisa mais linda, que ele cai umas flores, perdão, umas flores rosas, assim, dessa cor aqui, um rosa lindo, lindo, lindo. E aí fica o chão, assim, parecendo um tapete, né, de rosa. Geralmente, o jambo, ele dá ali no final do ano, dezembro, né, janeiro. É lindo o pé de jambo. O araçá, ó, eu nunca chupou araçá, não. Vocês já chuparam? Né? Também é bem frequente, né? Bem presente na região Nordeste, aqui na região de Feira também é bem comum a gente ver o araçá. Pró nunca chupou, não. Vamos ver. Umbu. Ai, umbu é uma delícia. Olha só esse pezinho carregado de umbu, né? O umbuzeiro a gente viu na aula passada, né? Também é típico da nossa região. A pitomba. Pró também nunca chupou pitomba, não. Você já chupou? Mas é uma fruta típica também de nossa região, né?
Coloque aí nos comentários se vocês já chuparam alguma dessas frutas, tá bom? O saputi, a Projá chupou, ele é bem doce, bem docinho mesmo. Né? Parece que tem açúcar dentro dele, de tão doce que é o saputi. Né? Ele tem uma casquinha mais durinha, né? Que parece até o kiwi, lembra um pouco o kiwi, né? Porque tem uma casca bem marronzinha, tem até uns pelinhos assim, bem fininhos, que é o saputi. Tem um carocinho dentro, uma delícia. A pinha, ó, eita, que a pinha é uma delícia, né? Olha só que delícia. Tem esses carocinhos dentro da pinha, ó, e ela é bem suculenta, né? Também dá geralmente, deixa eu ver qual é a época do ano que dá, acho que é março, abril, né? Dependendo se você molhar aí seu pezinho de pinha, se estiver no quintal, ela dá pinha maiores, né? Dá pinha menores. Uma delícia o pé de pinha. E aí esses carocinhos aqui, ó. Certo? O caju, como a Pro já explicou aqui, a florzinha dele, ó, caju, e aqui a castanha, que é uma delícia também. A gente viu o cajueiro, né, na aula passada. A pitanga, eita, que é um azedinho, meio docinho, uma delícia a pitanga, né? Já chuparam pitanga? E a acerola, ó, as duas são meio que parecidas, né? Só que a pitanga tem mais gominhos, né, do que tem uns carocinhos, é diferente da acerola. Uma delícia, né, acerola? Onde é que podemos encontrar frutas em nossa cidade? Né? A gente viu várias frutas aí. A gente viu o jambo, a gente viu a pitomba, o araçá, a gente viu umbu, cajá, caju, pinha. Né? Onde será que nós conseguimos comprar essas frutas em nossa cidade? Né? Tem gente que não tem essas plantas no quintal de casa, né? Tem gente, lá na minha casa, por exemplo, a gente comprou um pezinho de morango, né? E dá o moranguinho lá para a, mas eu não tenho um pé de goiaba, não tenho um pé de mamão, né? E para eu comprar, para eu ter acesso a essas frutas, o que é que eu tenho que fazer? Tenho que comprar. E onde é que eu encontro, né, essas frutas? A gente encontra em feiras livres, né? Então a Pro trouxe essa imagem aqui do centro de abastecimento aqui de feira, né? Então o centro, ele se organiza, né, com seções. Então tem a seção de frutas, seção de verduras, seção de carne, de cereais, aí onde vende feijão, farinha, né? Então tem várias seções lá dentro do centro de abastecimento, seção de laticínios, aí onde vende queijos, leite. Então ele é bem grande, né? E tem uma variedade enorme de produtos que são vendidos lá no centro de abastecimento. Geralmente lá vendem atacado, né, em grandes quantidades, né? Então, os vendedores de mercearias, né, de supermercados menores dos bairros, eles vão lá para comprar, né, uma quantidade boa, grande de frutas para vender, revender nos bairros, né? Mas nada impede que uma pessoa, né, uma pessoa que não tenha comércio vá lá comprar as suas frutinhas, suas verduras, né? Mas geralmente quem vai lá comprar são pessoas que revendem essas frutas porque compram num valor menor, né? Então aqui a gente vê, a Pró colocou aqui a imagem lá do centro, né? Então, vocês já foram lá no centro de abastecimento? Então, a Pró colocou aqui o nome, ó, centro de abastecimento de feira. Também a gente compra, ó, lá em outras feiras, nas feiras livres, né, daqui de feira, como a feirinha da Estação Nova, a feirinha da Cidade Nova, a feirinha do Tomba, né? Então tem várias feiras livres em nossa cidade, né? Que a gente encontra essas frutas e verduras também. Então aqui, ó, a gente vê as barraquinhas e recebe esse nome porque, né, não é como um supermercado em que tem as regras, né, de vender. Tem um supermercado que vende, né, tem os produtos que geralmente o supermercado deve vender. Na feira livre a gente encontra de vários tipos de produtos. A gente encontra fruta, verdura, a gente encontra animais, né, pessoas vendendo animais, galinha, né, a gente encontra vários tipos de produtos que são vendidos e que geralmente, né, os vendedores, eles mudam o preço, né? Então, por exemplo, eles fazem a xepa, né? Então, no início do dia, eles começam vendendo a fruta com valor e no final do dia, eles já vendem com outro valor. E também dependendo da quantidade, né? Pode ser que você comprando aqui a bacia de batata tenha um preço, né? A unidade da batata tem outro preço, né?
Geralmente não, alguns produtos não são pesados, são vendidos no maço, né, no, na bacia, na bandeja. Então, o preço, né, dos produtos que são vendidos na feirinha são mais livres, né, como o próprio nome diz, né, uma feirinha que não tem tantas regras assim com relação ao preço, né? Quem dá o preço geralmente é combinado às vezes, né? Então, você vai comprar, você pede para o vendedor fazer um desconto, dá um desconto. Se eu levar outra bacia, me dá algum desconto, né? Então os preços são mais ajustáveis, diferente de um supermercado, né? No supermercado está lá o cartaz dizendo, ó, custa esse valor, né? E você não consegue negociar, pedir um desconto, né, com o dono do supermercado, não, né? O preço é aquele, ponto final. Né? Se tiver alguma promoção, aí eles divulgam, mudam o cartaz, né? Porque eles têm algumas regras que eles têm que cumprir, diferente da feira livre, né? Que quem faz o comércio é mais livre, as pessoas podem fazer trocas, podem combinar os preços dos produtos, tá bom? E a gente encontra também essas frutas, ó, em supermercados, né? Então a gente vê no supermercado também tem a seção de produtos alimentícios, produtos de limpeza, de higiene, né? E tem os produtos de a seção de alimentos, né? São de frutas, de verduras, alimentos não perecíveis, né? Então, nos supermercados a gente encontra algumas frutas dessas que a Pro mostrou para vocês, por exemplo, o jambo, a acerola, né? Pitanga, são mais difíceis de a gente encontrar em supermercado. Geralmente a gente encontra muito mais fácil em feiras livres, né? De pequenos agricultores, pessoas que têm lá no fundo de sua, na, na sua, no seu quintal, na sua área, tem aquela árvore, eles colhem e revendem nas feirinhas livres, né? E são produtos que são frutas são muito mais sensíveis, diferente de maçã, de banana, né? Que duram um pouco mais na prateleira. O jambo, ele estraga bem rapidinho. Se você colher e não comer logo, ele estraga bem rapidinho. Certo? E aí a Pro trouxe, né? Lembra que a Pro falou que a matemática está presente em nosso dia a dia, né? Na nossa vida, né? Tem a ver com a matemática, né? Nosso coração, por exemplo, ele tem a quantidade de batimentos que ele faz por determinado tempo de intervalo de tempo, né? Tudo em nossa volta tem a ver com a matemática. E aí a Pro trouxe para vocês verem alguns problemas que têm a ver com as frutas, tá certo? Que a gente viu nesse instante. A Pro vai interromper aqui, vai compartilhar com vocês a nossa tela de atividades, tá? Para vocês, para a gente ir pensando juntos. Joia? Deixa eu interromper aqui e vamos lá. Pronto, nosso primeiro problema, olha só. Vamos lá, deixa eu ampliar aqui nossa tela para vocês conseguirem ver direitinho. Pronto, vamos lá, olha só o problema. Então, aí na escola, né, tenho certeza que a Pro de vocês já mostrou para vocês, né, um problema. Como é a estrutura de um problema? Então, geralmente o problema ele é feito por uma pergunta, né? Então, tem problemas que a gente precisa juntar os elementos, tem problema que a gente precisa retirar elementos, tem problema que a gente não consegue resolver, né, porque está faltando dados, né? E aí você precisa encontrar esses dados de uma outra forma. Né? Então, tem problemas de diversos tipos. Tem problema, inclusive, com informações a mais. Né? Então, a gente vai ver, depois a Pro traz para vocês outros tipos de problemas, para vocês verem que tem informações no problema que às vezes não serve, né? Não ajuda a gente a resolver aquele problema. Tá bom? Então, a Pro trouxe esse probleminha aqui para vocês. E a gente precisa, né? Na matemática também, a gente precisa ler. Então, vejam a importância da leitura também na aula de matemática, né? Então, para a gente entender esse problema aqui que a Pro trouxe, a gente vai ter que ler, interpretar o problema, né? Tentar entender o que é que está acontecendo naquele problema. Então, uma primeira dica que a Pro dá é fazer a leitura do problema, né? Tentar entender qual é a pergunta que está sendo feita, tá certo? Depois você pode tentar se colocar nesse problema, né? Tentar fazer de conta que você está vivendo aquela situação. Aquele problema é com você e você vai precisar resolver aquele problema, tá joia? E aí depois você pode desenhar, né, para te ajudar a tentar encontrar a solução para aquele problema. Você pode tentar fazer algum registro aí, colocar os números, separar os elementos, né? E a Pro já explicou para vocês o que é o elemento.
né, que são as coisas, né, que tem relação àquele problema, né? Então, a Pró já colocou uma dica aqui, ó. Quais são os elementos desse problema? São frutas, né? Tem a ver com frutas. Então, a gente vai, né, pode desenhar esses elementos para depois contar, né? Então, vocês podem usar diversas estratégias. E aí, a Pró colocou aqui, ó, como pensei, né, que é a sua estratégia, né? Como é que você vai fazer para encontrar a resposta para aquele problema? Lembrando que podem haver diversas estratégias, né? Então, numa sala de aula, sua estratégia pode ser diferente da estratégia de um outro coleguinha. Pró, o que é estratégia, né? É a forma que você escolheu, né? Encontrou para achar aquela resposta daquele problema. Então, a sua resolução, a sua resposta pode ser, né? A sua estratégia pode ser diferente da estratégia de outro colega, tá certo? Aqui embaixo, a Pró colocou a resposta, e aí, nesse caso, a resposta tem que ser a mesma, né? O resultado final deve ser o mesmo. A gente não vai fazer contas diferentes para achar resultados diferentes. A gente pode ir por caminhos diferentes, mas no final a gente vai encontrar a mesma resposta. E a prova vai mostrar para vocês aqui depois, né? E na aula anterior, a prova já mostrou para vocês, né, que usando estratégias diferentes, a gente encontra o mesmo resultado. Beleza? Então vamos lá. Primeira coisa é ler o problema. Então a prova vai ler para vocês, tá certo? Olha só, na casa de Aninha tem 10 laranjeiras. Laranjeira é pé de laranja. Então, tem 10 pés de laranja. Tem uma mangueira, dois limoeiros, 12 aceroleiras, eita, e 5 bananeiras. Quantas árvores tem na casa de Aninha, né? Então, olha só. O problema diz que tem uma menina, né, que é a Aninha, e na casa dela tem vários pés de frutas, né? Então, quais são as frutas que tem na casa de Aninha? Vamos lá, a prova vai começar o registro aqui, ó. Tem pé de laranja, né? Opa, deixa eu mudar aqui. Laranjeira. Quantas laranjeiras tem, gente? Quem lembra? Tem 10. Então, a prova vai colocar aqui o número 10, ó. Pronto. Tem mais o quê, ó? Tem uma mangueira. Então, a prova vem aqui, ó. E vou acrescentar aqui, ó. Mangueira. Tem quantas mangueiras? Uma mangueira. Tá certo? Qual pé de fruta tem mais lá no, na casa de Aninha? Tem o limoeiro. Tem quantos limoeiros, ó? Dois. Vamos colocar aqui, ó. Dois limoeiros. Pronto, coloquei. Aceroleiras, que é o pé de acerola. Quantas são, ó? 12. Vou colocar aqui. Aceroleiras. Difícil, hein? Essa palavra. 12 aceroleiras. E, por último, ó, 5 bananeiras. Ô, Pró, eu preciso fazer dessa forma? Não. Lembra que a Pró falou que você faz o registro da forma que você achar melhor? A Pró colocou aqui, ó, as palavras. Mas como é que você pode. Outra forma que você poderia fazer? Você poderia fazer, ó. Você poderia fazer o desenho, né? Então, você poderia fazer o desenho da laranja, ó. O desenho da laranja, da manga. É porque a Pró aqui não sabe desenhar direito aqui no negócio aqui, né? No aplicativo. Pode fazer o limão, pode fazer o pé de acerola, ó, ou as acerolinhas, ó, e aí você faz o seu desenho. A banana, né? Então vocês poderiam fazer aí da forma como vocês quisessem o registro e colocar a quantidade de cada fruta do lado, tá bom? A Pró colocou aqui o registro escrito porque fica mais fácil aqui para a Pró usar, tá certo? Beleza, então agora a gente já sabe quantos pés de frutas tem de cada um, né? Então a gente viu aqui, ó, tem 10 pés de laranja, um pé de manga, dois pés de limões, 12 de acerola e 5 de bananas. Pronto, já resolvemos o problema? Não, né? A gente tem que responder à pergunta. E qual foi a pergunta do problema? Qual é a pergunta?
Quantas árvores tem na casa de Aninha? Quantos pés de frutas, né, tem na casa de Aninha? Então, para encontrar essa resposta, o que é que a gente precisa fazer? Porque aqui, ó, a prof só fez o quê? O registro de todos os pés. Mas a gente já sabe qual é o total? Ainda não. Então, para encontrar o total, a gente vai fazer agora o nosso cálculo, né? E aí, como é que a gente pode fazer? A gente pode fazer usando desenho, né? Então, vou fazer aqui duas formas, ó, com o desenho. Opa, deixa eu botar a caneta. Com o desenho, ó, e com os números, tá bom? Então, vou começar com o desenho. Vou colocar aqui, ó, as 10 laranjeiras, tá bom? Então, eu posso. Lembra que a Pro mostrou para vocês o material dourado? Que a Pro falou, né, que o material dourado tinha barra e que na barra tem 10, né? Tem 10 unidades. Então, a gente poderia representar aqui, ó, a barra. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, né? Então, a gente poderia representar a laranjeira, ó, que tem 10, usando aqui só uma barra, né? Ou você poderia desenhar as 10 laranjinhas, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, deixa eu botar os cinco assim, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. A gente poderia fazer assim também. Da forma como você achar melhor, você pode fazer a representação da dezena, tá certo? Do numeral 10, bom? A prova é deixar então aqui, ó, as bolinhas, tá bom? Para representar a laranja. No próximo a gente faz com a representação da barra, tá bom? E agora a mangueira. Então eu tinha. Coloquei as 10 laranjas e agora eu vou colocar, ó, mais um pé, né? Que é a da manga. Vou colocar aqui. A manga. Tá joia? Agora eu vou colocar o limoeiro, que são quantos? Dois. Vou colocar aqui embaixo, ó. Um, dois. E vou colocar, ó, as 12 aceroleiras, tá bom? E aí você pode, lembra que a prof fez o exemplo da barra? Você pode colocar barra, pode colocar mais 10 bolinhas, tá bom? Então, eu vou colocar mais 10 bolinhas. Mais 12, na verdade, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. São 10? Não, são 12. Então, já tem 10 aqui. 11, 12. E agora eu vou registrar o último pé, que é o 5, ó. Um, dois, 3, 4, 5. E agora, pro, eu faço o quê? Agora eu vou contar, tá bom? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Olha só, a gente encontrou aqui, ó, vou botar o 30 aqui. Perceberam que demora quando a gente usa, né, o desenho? Vamos ver se com o número é mais rápido. Vamos lá, usando os algarismos. Né? Então, a gente vai colocar aqui o 10, pés de laranja, mais, ó, um pé de manga, mais dois pés de limão, ó, tá aqui. Opa. Mais 12 pés de acerola. Mais cinco pés de banana. Vamos somar tudo agora? Vamos lá. Então, aqui, ó, eu tenho 10 pés de laranja mais um de mangueira, né? Quantas são no total? 10 mais um, 11. Coloco 11 aqui. Posso juntar aqui, ó, esse 2 mais o 12? Posso. Posso juntar o 12 mais o 5? Posso. Vou botar aqui, então, ó, 12, 2 mais 12. Eu tenho 12. Mais 2, ó, 12, 13, 14. Acrescento 14 aqui. Mais o 5. Pronto, agora eu vou juntar o 11 mais o 14, ó. Aí lembra que a Pro falou com vocês, né? Que aqui a gente tem, ó, a dezena, ó. A gente pode somar as duas dezenas. Lembra as duas barrinhas, ó? 10 mais 10. Quanto é? 20, né? Então vou colocar aqui o 2 da dezena. Mais uma unidade, né? Mais um mais quatro, né? Que é igual a 5. Eu coloco 5 aqui, ó. Essa unidade mais essa unidade, tá bom?
1 mais 4, 5. E agora eu vou somar com esse 5 que sobrou. Ó, 25 mais 25 é igual a quanto? A 30. Achei a mesma resposta, ó, gente. A mesma resposta, tá certo? 30. Então, agora a gente vai registrar a resposta. Então, quantas frutas. Opa, deixa eu levantar aqui. Quantas frutas tem na. Quantas árvores tem na casa de Aninha? A, ó, a resposta: A, 30 árvores na casa de Aninha. Prova aí, botar aqui mais para baixo para não ficar na frente. Pronto. Pronto. Viram só? A gente usou estratégias totalmente diferentes. Aqui a gente desenhou, aqui a gente foi usando os algarismos, tá bom? E aí você vai tentando ver qual é que você já consegue fazer sozinho, né? Qual é que você já consegue entender de forma com autonomia, tá bom? A Pró trouxe mais um problema para a gente tentar responder junto. Olha só. De novo, a gente começa a ler o problema, a gente tenta entender o problema e a gente vai tentar encontrar qual é a estratégia melhor para resolver esse problema. Tá bom? Vamos lá, ó. Em uma cesta havia 12 mangas. Paulo colocou mais 11 goiabas. Quantas frutas há nessa cesta agora? Né? Então, e aí? A gente, qual é a situação que aconteceu? Né? Então, tinha uma cesta de frutas e nessa cesta já tinha quantas frutas? 12 mangas. Paulo fez o quê? Paulo colocou, né? Acrescentou mais 11 goiabas. Então, ele juntou, né, mais frutas àquelas que estavam ali na cesta. E aí, quantas frutas tem na cesta agora? Então, a gente vai fazer novamente um cálculo de adição, porque a gente está juntando coisas, a gente está somando, certo? Então, como é que a gente pode fazer? A gente pode fazer a estratégia de novo. Opa, deixa eu para colocar a caneta. A gente pode fazer aquela estratégia, né, a primeira estratégia, utilizando o desenho, ou a gente pode fazer a segunda estratégia, utilizando o cálculo, para fazer as duas, tá bom? Porque aí quem já conseguir fazer a segunda já faz, quem só estiver conseguindo fazer a primeira, usa a primeira, tá bom? Então vamos lá. Então a gente vai fazer, ó, a primeira coisa, que são as 12 mangas, e a gente pode fazer. Aqui a prova vai usar o material dourado, lembra que são as barras, ó, a prova vai colocar uma barrinha aqui, que quer dizer que tem 10, ó, unidades, ou seja, tem 10 mangas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. A Pró está desenhando aqui cada unidade. Mas das próximas vezes, a Pró já não vai desenhar, porque você já sabe que nessa barra aí tem 10, tá bom? Então aqui já tem 10 mangas. Só que são 10 mangas? Não, são 12. Então a Pró vai acrescentar, ó, duas unidades. Uma. Duas unidades. Então, aqui, ó, 10 mais 2, ó, 10. 11, 12. Tá joia? E Paulo colocou quanto? Mais 11 goiabas. E aí, a prova fazer o quê? A mesma coisa. Lembrando, a barra, ó, a barra tem quanto? 10. Então, a prova vai, ó, colocar uma barrinha só. Não vou cortar aqui mais, não, tá bom? Vocês conseguem entender que aqui tem 10, ó, 10 barrinhas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. A prova vai fazer até você se acostumar. Então, ó, tem 10. Só que são 10 goiabas que Paulo colocou? Não, Paulo colocou 11. Então, a prova só colocou 10 aqui. Falta colocar mais quantas unidades? Mais uma, ó, mais um quadradinho. 10, 11. Pronto, agora a gente vai juntar o que tinha antes com o que Paulo colocou depois. Então, tinha 10, ó, 10. Mais essa barrinha de 10, quanto é? Tem 10. Mais 10? 20. 21, 22, 23 frutas, ó. 23, tá joia? Vamos agora com os números, para ver se dá mesmo resultado. Ó, as 12 mangas mais as 11 goiabas. Aí o que que a gente vai fazer? O que que a gente pode fazer? A gente junta as unidades, ó. Esse primeiro algarismo aqui, ó, é a unidade, certo? E esse aqui também é a unidade. Então a gente vai juntar, ó, o 2, duas unidades mais uma unidade, que é igual a quanto?
A3. A prova vai mudar a canetinha aqui para vocês verem que a prova vai somar agora as dezenas, ó. Esse 1 aqui é a dezena, que é essa dezena aqui, tá bom? É essa barrinha. Esse 10, mais essa outro 10 aqui, que é a dezena, ó. 10 mais 10, quanto foi? Ó, 10, essa barrinha mais 10 é igual a 20. Aí a prova só coloca o 2 aqui, ó, da dezena. Então, aqui a gente tem a unidade e aqui a gente tem a dezena. Encontramos a mesma resposta, tá vendo? Então, qual é a resposta final que a gente coloca aqui no problema? A pergunta foi: quantas frutas há na cesta agora? Ó, há 23 frutas na cesta. Ou agora, né? Agora há 23 frutas na cesta. Pronto, concluímos o nosso problema. Curtiram essa resolução de problema? Da próxima vez a Pro traz outros problemas para a gente continuar resolvendo juntos, tá certo? Você pode mostrar para a sua Pro aí a sua forma de resolver o problema, para a sua Pro te orientar melhor. Eu espero que vocês tenham curtido essa aula, né? Que vocês utilizem essas estratégias, vocês tentem aí se aventurar. Se você já sabe usar muito bem a estratégia número 1, a do desenho, tenta usar a estratégia de número também. Não fica só com uma estratégia, não, tá certo? Pra gente se ver na próxima aula. Um beijão e até mais. Tchau, tchau.